Uma empresa recebeu, opa, pulou aqui a questão, olha. Uma empresa recebeu 1.200 currículos de candidatos interessados nas vagas oferecidas de emprego e selecionou 35% deles para que realizem uma prova. Sabendo-se que 15% dos candidatos que fizeram a prova foram contratados, então o número de candidatos contratados foi... Então vamos lá, bizu, primeiro passo é a organização, já está ali, ó. Qual é o total, né? A empresa recebeu quantos currículos? 1.200, beleza. Desses 1.200, a empresa selecionou 35% para fazer a prova. Então já vou colocar aqui, ó, prova. A empresa selecionou 35%. 35% de quanto? De 1.200. Dedador multiplicou. Como é que a gente faz essa multiplicação aqui? A gente vai quebrar, né? É o quebra-quebra. O que é 35%? É 30 mais 5, não é isso? É só não inventar, ó, não tá lento. Ó, não tá lento. 30%. Pô, se eu tenho 10, eu tenho 30. Como é que eu acho 10%, tio Marcos? É só voltar uma casa. Então, 10%, 120. 30%, 3 vezes o valor. Então, vai ser 360. 5%. Ó, malandragem. Se eu tenho 10, eu tenho 5. 5 não é a metade de 10? Então, se 10 vale 160, 5% vai dar quanto? 60. 360 mais 60 vai dar 420. Então, 1.200 candidatos, desses 1.200, 420 realizaram a prova. Aí, o que acontece agora na questão? 15% dos candidatos que fizeram a prova foram contratados. O número de candidatos contratados foi, aqui, molezinha. Não precisa nem fazer regra de 3. Por quê? Ele já fala, 15% dos que fizeram a prova foram contratados. Então, quantos fizeram a prova? 420. Então, 15%. Então, 15% de quanto? De 420. Quanto é que dá 15% de 420? Vamos lá. É o quebra-quebra, não é isso? Vou quebrar aqui o 15. 15% é 10 mais 5. Aí ficou fácil. Deixa eu sair daqui para não cortar, ó. 10%. Volto uma casa. Vai dar quanto? Opa, saiu feio aqui, né? 10%, volta uma casa, vai dar 42. 5%, se eu tenho 10, eu tenho 5. É isso? Pô, 5% é metade de 10. Se 10% vale 42, 5% vale quanto? 21. Então, somando aqui, 42 mais 21, isso aí vai dar 63. Então, quantos candidatos foram contratados? 63. Gabarito, letra D.